Coceira sonora. Eu até gosto de moças sussurrando no ouvido, mas isso é bem incômodo. Sabia que fica tagarela quando está assustado? Assustado? Eu tô no máximo apreensivo pra caramba. E aliviar a tensão com humor é a tarefa sagrada de um companheiro de viagem. Como ousa, tagarela? Parecendo Hellblade, velho. Olha o brasão. Eu posso sentir tudo. Baldur, escute, por favor. Dar! Por que você o trouxe aqui? Vocês não são bem-vindos aqui. Espera! Baldur, volta! Fala comigo! Isso é tudo culpa sua, mais! Vocês não vão encostar. Não vão machucá-lo. Ninguém machuca o meu filho. A não ser eu. Não! Freya! Cara, aqui! Vem me buscar! Me tira daqui! Faz ilusão, velho. Olha o DK aí. Sigrun! Cara, espera! Por que não se voltou contra o Odin? Eu fiz isso! Tentei impedir ele como pude! Não me encara! Não! Você serviu ao Odin desde o início, até ele prender você naquela rua! Você queria privilégio! Planejou as guerras dele! Testemunhou ele nosso ataque todo e todos! E não nunca se mudou até ele se voltar contra você! Eu sei, Sigrun, tudo isso é verdade, mas por amor a você, eu virei um homem melhor, um pacificador, um aliado de todos! Você foi aliado de Freya quando ela sofria? De Skadi, de Grum ou de Tânia? Não! Você sempre ficou do lado dos homens poderosos que assustaram! Cara, cuidado, tem mais deles! Rapaz! Mesmo agora! Bastante coisa, viu? E não consegue deixar de se unir a ele! Como um irmão! Você sempre foi assim! É quem você é! E é quem você é! Sempre! Não é ela. Não. E claro, você fez o que devia. Cara, a árvore está me puxando! Ime! Todos, socorro! Ele é um monstro! Atreus, estou indo! Por que não acreditou no seu filho? Por que você não vê ele como ele quer? Não!
foi só o seu filho. E agora ele é meu. Atreus, estou aqui. Tô impedindo com ele. Bate todos, socorro. Ele é um monstro. Acho que acabou. Passamos no teste. Não pareceu um sucesso. Parece que a porta desapareceu. Ou nunca esteve lá. Estão brincando conosco. Pior que eu nem sei como te explicar, velho. Eu vim aqui atrás de resposta pra saber onde meu filho tá. E aconteceu isso. Eu fiz uma missão paralela da Sigrun, que é a Valkyria. Aquela que a gente mata, a Rainha das Valkyrias que a gente mata no primeiro jogo. Descobri um pouco da história dela. Isso? Uma Kelp? Não são comuns por aqui. Agora acho um, Ecos. Vai nos levar até elas. Vou perguntar. Um jeito. Calma, garota, calma. Isso mesmo. Bom. Quer falar sobre o que as Nornas fizeram você passar? Não. Suba. Boa, garota. Criaturas adoráveis, mas têm reputação de temperamentais. Na minha terra, faziam as crianças ficarem longe dos lagos dizendo que uma kelp afogaria elas. Claro que nenhuma kelp faria isso, só se fosse desrespeitada. Ela caminha na água? Sim. Não existe montaria mística da água na Grécia? Só caminha. Havia os hipocampos. Serviam ao deus do mar. Enfrentei um com uma titã. Acho que ela não gostou do assunto. Pra voar agora. Tá pinga. Vai voar? Tô na água. Fazer borboia. Kelp, nossa busca pelas Nornas. Essas Nornas aí são as que a gente estava procurando para achar a resposta de onde o Atreus estava. E na hora que você chegou, ela estava pregando uma peça na gente, fazendo ilusão para a gente achar que estava acontecendo aquelas coisas lá. As coisas com a Freya, com Baldur, com Mimir na árvore. Primeiro chamou de Kelp. Ela caminhou sobre a água, se transformou e depois mergulhou, nos levando até o santuário interno das Nornas. Creio que a nossa partida será igualmente desagradável. Espero que as Nornas façam a viagem valer a pena. Chegamos. O esconderijo do destino. Nunca duvidei de nós. E agora não vai trocar uma ideia, velho. É. É uma ilusão. Yu-Gi-Oh! Kratos, Freya e a cabeça de Mimir entram no Lar das Nornas, hesitantes. Beleza, eu vou fazer só essa parte aqui também e vou pro Warzone. Eles finalmente chegaram ao seu destino. Kratos fala primeiro. Eu busco meu filho! Você sabe que seu filho está em Asgard? Não. Você busca o mesmo que todos que nos procuram. Saber o fim da sua história. O fantasma de Esparta franze a testa, ameaçador. Ele resiste à vontade de grunhir. Oh, mas falha. Vocês, arquétipos lamentáveis, buscam se libertar do roteiro. Como se saber as falas garantisse o poder de mudá-las? Seja clara. Você morrerá, Kratos de Esparta. Mas se ele destrói o destino,
também deve ter um modo de mudá-lo. Não existe destino, Buck. Os protagonistas ficam quietos. Eles não compreendem. Não existe um grande plano, nem roteiro. Só escolhas sendo feitas. Suas escolhas serem previsíveis só nos faz parecer proféticas. Quando meu filho nasceu, cala a boca! Caralho, hein? Sua profecia disse que ele morreria sem necessidade. E morreu mesmo. Porque você não pôde deixá-lo ir. Porque ele tinha sede de vingança. E porque você mata deuses. O que o Kratos fez não foi por ódio. Oh, devo dar um prêmio a ele. Ele ainda mata deuses, só que agora fica triste ao fazer isso. Você é o produto das suas escolhas, nada mais. E como suas escolhas não mudam, vai descobrir que Heimdall planeja matar seu filho em Asgard. E aí você fará o que faz de melhor. E chega o Ragnarok. Os céus ardem, as cortinas descem. Todos saem de cena. Heimdall. De novo, ele não entendeu. Focar no segundo ato e negligenciar o final. Um erro comum de narrativa. Vamos embora. Ele sai andando, seguido de perto por Frey. Gostei da sua história, Kratos. Pena que tenha que acabar tão cedo. As irmãs do destino destes reinos. Elas se chamam Urd, Verdane e Skuld. Não sei como eu sei disso. A intromissão delas dentro da minha mente está difícil de lembrar. Mas resta um sentimento de inquietude. Não importa, eu me lembro de ter descoberto que Heimdall é uma ameaça para o meu filho. Isso já basta. Bom, isso foi educativo. Vamos sair daqui. Com prazer. E o clima fica tenso no game. Bem melhor. Já consigo sentir as coisas voltando ao normal. Espere. Aquela árvore. Ora, muito interessante. O que é isso? É a corda, cara. A que Odin usou para se enforcar como parte da sua busca infinita e insana por segredos da vida, da morte e de tudo mais. O que está fazendo? É um objeto energizado, importante para o Odin. Talvez venha a ser útil. Cara, o que elas disseram sobre o garoto? Vamos impedir. Sim, concordo. Não vai acontecer. Não vamos deixar. Claro que a gente não vai deixar. A questão é como. Você não pensaria seriamente em matar o Heimdall, não é? Farei o que for preciso. E acha que isso basta? Não tente dissuadi-lo, Mimir. Você conhece o Heimdall. Eu sei que ele é um merdinha rancoroso e cruel. E tão leal que o Odin confiou a Gjallarhorn a ele. Se tivermos a chance de eliminá-lo antes do Ragnarok, não vamos hesitar. Considerando os poderes premonitórios dele, esse sim não é pouca coisa. Thank you.
Mesmo se a gente concordasse em planejar um assassinato, eu ando meio enferrujado nesse tipo de coisa. Não temos como chegar ao Randall, nem como matá-lo. Já matei deuses mais fortes do que ele. Não duvido disso, cara. Meu ponto é outro. Kratos, eu vi uma coisa. Lá em cima. Oi, eu já vi. A passagem subiu. As nornas já cobriram seus rastros. Para o Trenó. Ficou nada aqui, parte 2 não. Lembrar da mensagem das nornas. Cada um de nós tem inclinações. E a sua é correr pro meio do perigo para proteger quem você ama. Eu não pretendo mudar. Não isso. E por que eu deveria? Parece que a minha inclinação é matar quem eu amo. Freya. Não preciso que você me console. Nenhum de vocês. A acusação delas foi cruel. Nenhum de nós acha... A verdade pode ser cruel. Alguém pode negar isso. Não, mas o destino de Baldur tinha muitas causas, inclusive a profecia. Como assim, bicho? Há muitas histórias na minha terra sobre pessoas que concretizavam profecias ao tentar evitá-las. Foi o que aconteceu quando a Freya tentou proteger o Baldur. E quando eu acusei meu filho de ir para Asgard. Concordamos. Seria tolice ir atrás do Heimdall. Não. Se Heimdall precisa morrer para que Atreus viva, então Heimdall tem que morrer. Como pode dizer isso sabendo o que sabe? Porque se Heimdall é uma ameaça ao meu filho, eu tenho que agir. É a sua natureza. Parabéns, Nornas. E aí? O clima tá meio tenso aqui no jogo, rapaz. Vai morrer mesmo. E é isso. Tial e Lid. Lide com isso. Olha o passarinho aqui. Vamos achar um portal, voltar pra casa, rever nossos planos. Você não consegue. Vai. Escuta, morrer. Cara, antes de tomar uma decisão precipitada, que tal aliviar um pouco a tensão? Tenho certeza que ainda sobrou alguma ponta solta pra amarrar. Dá um tempo pra processar tudo. Acho que há questões pendentes aqui no lago. Embora, eu prefira passar meu tempo em qualquer lugar que não seja Midgard. A escolha é sua, cara. Só pelas falas já estamos chegando no fim do jogo, cara.
aqui pra ajudar. Sempre bom trabalhar nelas. E pra Freya? Espero que você goste. O que precisa? O rapaz louco lá quer... Ela falou que o rapaz lá quer pegar o... quer matar o filho dela, dele, e que ele vai tentar ir lá impedir. E vai morrer. Ele vai morrer. Vou esquentar a forja. Quer uma coisa específica? Como sempre, eu estou ao seu dispor. Aqui já tá tudo no máximo, tem que upar pro nível 5. Tem que ser aqui. Guarda as magias de Valquíria dela. É, o molequinho, Lu. Na hora que ele subiu na... no paredão lá. Ele pegou na mão do... do Atreus. Deixa eu salvar aqui. Agora eu tô achando que a gente tá chegando no final do jogo, cara. Eu não consigo vir aqui, depois eu vou dar uma olhada como é que eu chego nessa parte aqui. Bagulho aqui. Olha uma lápide. Tem outra lápide aqui. Nossa. Fale sobre o poder que Heimdall possui. Ele vê o futuro? Está mais para ler pessoas, ver as intenções. Minha intenção é matá-lo. Mas saber disso não faz diferença. Cara, não subestime ele. Qualquer golpe que você tente, ele já vai estar esperando. Tô treinando aqui, então. Se você quer encarar ele, a gente precisa de uma vantagem. Entendeu? Está bem. Vamos falar com os anões. Ah, o inevitável. Falar com os anões. Essa parte aqui é puro loading pra ir pra um, de um cenário pro outro. Com licença, senhor. Posso ter um minuto da sua atenção? Eu já ia te chamar. Oh, céus, o que fazer? O que você quer? Chegou aos meus ouvidos que a Nidhogg foi morta. Matei. Por causa disso, as crias dela estão soltas pelos nove reinos. E daí? Infelizmente, sem alguém para supervisionar as criaturas, as pestinhas com certeza vão aprontar. Ai. Com o tempo, essas travessuras podem culminar em nada menos do que elas devorando os nove reinos inteiros.
E para evitar esse destino terrível, quero que você traga os Lindworms até mim. Acho que eu posso ser uma boa figura paterna para eles. Verá eles se alimentando nas fendas espalhadas pelos reinos. Use esse item para mantê-los em segurança e traga eles até mim. Prometo que vou recompensar você. Quer dizer que vai criá-los sozinho? Claro. Tenho certa experiência em administrar personalidades fortes. Comparado a lutar contra as minhas emoções, do jeito mais literal possível, aposto que criar um bando de Lindworms vai ser moleza. E aí, sobre o que mais podemos conversar? Sobre a Nidhogg. É bom que saiba. Não tivemos escolha. Foi coisa do Odin. Ah, eu estou bem ciente do papel do suposto pai de todos nessa tragédia. Infelizmente, não dá pra esperar que ele limpe a própria bagunça. Nem todos os deuses demonstram o mesmo interesse que você tem em corrigir erros do passado. Por favor, leve o dispositivo de captura e veja se encontra nossos Lindworms. Bom, cuidem-se, pessoal. Olha, já chega. A gente já acabou. Só me dá aqui. E aí, sobre o que mais podemos conversar? Já foi. Eles voltaram! Relaxa, eu tô vendo. Bom, vou estar no meu quarto. Ele vai falar do negócio lá. Eu já tô aqui, Kratos. Aí, não tem nada não. Outra vez ele falou. Talvez o senhor tenha se confundido. Isso é pra me chamar, não pra quando eu estou aqui. Peço perdão pelo vacilo. Não é rato não, é esquilo, doido. Ou tem mais bicho por aqui? Tenho novidades. As Nornas disseram como trazer o Atreus de volta? Temos um plano? As Nornas disseram que o Heimdall vai matar o Atreus. O plano é matar ele antes. Ah, nossa, tá bom. Heimdall, vejamos, nunca perde, prevê tudo, é estraga prazeres. Não vai ser fácil. Ele tem vantagens, mas vão ser superadas pelas minhas. Verdade. Essa é a ideia. Você tem que confundir os sentidos dele, entende? Eu tenho uma coisa ideal em mente. Sindri, vai buscar o Draupnir. O Draupnir? Mas e os nossos suprimentos? Ah, a gente tem pra dar e vender. Mesmo assim, o Draupnir não é uma arma. Pra que um... Ah, você quer combinar com... Isso aí! E daí, quando ele... Ela vai... Caramba, ótima ideia. Muito bem. Agora acho que só preciso... buscar o Draupnir. Não sei o que eles têm em mente, mas se for uma arma contra o Heimdall, podemos usá-la. Bom, mas isso vai ficar para outro dia, que agora vamos pro Warzone. Certo, MDK? Muito obrigado quem apareceu aí. MDK, Gabriel. Vamos dar uns tirinhos lá em... não sei aonde. Não sei nem o nome do mapa novo. Eu vou abrir live do jogo também. Vamos ver se vai rodar bem. Vai dar uma brincada. Beleza? Esses anões é massa demais, velho. Eu curto demais o Sindri e o Brock. É só salvar aqui. Salvado. Vou fechar a live aqui. Se quiser entrar no Discord, né, troca uma ideia lá antes de... pro jogo, beleza? Valeu! Falou!